Estou muito feliz de estar aqui. Aniversário da minha mãe, sempre muito animada, muito corajosa. E a gente estava aqui comentando como é que pode ter tanta gente nessa festa, né? Mas ela é uma pessoa muito querida, então é por isso que tem tanta gente. Mãe, um beijo, seja muito feliz, tenha muita saúde. Oi, mãe. Estou aqui mais uma vez, sendo parte dessa celebração. Prazer muito grande poder estar com você. Mais um ano e muitos mais anos ainda. O amor da gente é muito profundo, a família é muito forte. E mais uma vez ano que vem. Beijo, mãe. Aproveita e é bom ver você tão feliz. Tchau. Mãe, é uma palavrinha curtinha, né, mãe? Mas você abrange um universo. A sua luz irradia a minha felicidade e eu desejo que possamos comemorar muitos e muitos anos. Você com saúde, você com a sua alegria contagiante, eu te amo muito. E acredito muito que esse ser divino vai orar por você e vai cuidar de você, da nossa família. Te amo. Falar da Mercedes, minha querida irmã, é uma alegria muito grande, porque nós temos as mesmas semelhanças em termos de existência. Tão unidas, uma vida muito em harmonia, uma família como se fosse uma só. Mercedes representa, dentro da história da minha vida, uma coisa muito importante. Seus filhos maravilhosos, toda a família. Só posso desejar ao candorado os caminhos da felicidade, que ela cada vez seja mais alegre, mais vibrante e tenha muita saúde e paz. Parabéns, Mercedes, querida. Te amo das profundezas da minha alma. Um beijo. Mercedes, desejo para você toda a felicidade do mundo. A sua festa está maravilhosa. Você é muito querida. Isso aqui está lotado. E gostei de ver. Agora eu descobri que lá em Búzios tem uma sereia. Oi, Mercedes, lindona. Que você guarde sempre essa alegria de viver, essa juventude eterna. Você é maravilhosa. Gostaria de ter você também como mamãe. Vou te adotar, tá? Beijoca. Bom aniversário. Eu quero te desejar toda a felicidade do mundo, muita luz nos teus caminhos. Te amo imensamente. Você mora no meu coração. Você é minha mãezinha do meu coração. Beijo. Dona Mercedes, todo o meu amor para a senhora e meu respeito sempre. A senhora é tudo de bom. Eu amo muito a senhora e a sua família e vocês são minha família para sempre. Love you forever. Obrigada. Ó, Mercedes, você é minha ídola. Amo de paixão, minha matriarca. Juro. Assim, maior orgulho. Os ensinamentos que você me dá. Não é coisa de... É papo cabeça mesmo. É coisa muito moderna, que é incrível vir de você. Te amo muito. Muito obrigada. Beijão. Felicidades para sempre. Minha avó linda. Muitas felicidades, muitos anos de vida, que dure mais 200 anos, que você chame sempre a gente e que a gente comemore bastante. Muita felicidade, um beijão. Eu quero deixar um beijo carinhoso para Mercedes, eu estou feliz de estar aqui. Então, mas ela vai assistir e vai ver que eu estou deixando um beijo muito carinhoso, desejando muita saúde, continua com essa alegria que a gente admira muito. Beijão. Vó Mercedes, parabéns, muitas felicidades, muita saúde. Estou muito feliz de estar aqui nessa comemoração, né? Ainda bem que eu estou no Rio, gostei demais de estar aqui, de estar com a família. Um grande beijo, tá? Muito sucesso e muitas festas ainda pela frente. Feliz cumprimentos, querida, linda, muitos anos de vida, muitas felicidades. Nesta reunião maravilhosa, foi muito bom ter vindo ver você. Eu e Cris estamos aqui. Um beijo grande meu, da Cris e Rodrigo. Beijo. Mercedes, te desejo toda a felicidade desse mundo, muita saúde, muita paz, que você sempre seja essa mulher maravilhosa, com essa filha que eu gosto muito, chamada Cida. Um beijo, Mercedes. Felicidades. Desejo a você todo carinho, felicidade, muita saúde, paz e muita prosperidade.
e muitos anos de vida, que vários momentos viemos a comemorar juntos. Beijos. Mercedes, eu fiquei muito feliz de estar aqui no seu aniversário. Parabéns, saúde, continue com essa jovialidade. Um beijo para a senhora. A Mercedes me ajudou demais. Foi a tia que a minha filha nunca teve, que a minha filha é apaixonada por ela. Infelizmente, ela não pôde vir hoje. Mas a Mercedes é uma criatura que eu não conheço duas. Quem fez a Mercedes nunca mais iria fazer outra. E eu tive essa oportunidade de fazer parte da vida dela. Que Deus abençoe, que ela seja muito feliz. Ela e todos os familiares. Beijo. Agradecer a presença de todos, da minha família ali, Ricardo, Thelma, Tânia, Rocha, Leda, minha tia maravilhosa Leda, que eu amo. Cadê? Ah, o outro lado da família ali, que vem Suzana, Balu, Pedro, esqueci o nome do meu sobrinho, Alfredo, Rafa, é muita gente. Vou fazer uma animar. Animar meu cunhado que não está aqui, Daniel, meu marido que está aqui, e Clara. Vamos que vamos. Clara, cadê a Clara? Estou aqui. Onde? Aqui. Ah, tá. Então, olha só, gente. É uma coisa que eu acho que é bem legal para todo mundo refletir, tá? Para viver melhor, não se preocupe. Se ocupe. Vou repetir, hein? Para viver melhor, não se preocupe. Se ocupe. Se ocupe. Ocupe seu tempo, ocupe seu espaço, ocupe sua mente. Não se desespere. Espere. Espere a poeira baixar, espere o tempo passar, espere a raiva desmanchar. Não se indisponha, disponha. Disponha de boas palavras, disponha de boas vibrações, disponha de sempre. Não se canse, descanse. Descanse sua mente, descanse suas pernas, descanse de tudo. Não menospreze, preze. Preze por qualidade, preze por valores, preze por virtudes. Não se incomode, acomode. Acomode seu corpo, acomode seu espírito, acomode sua vida. Não desconfie, confie. Confie no seu sexto sentido, confie em você. Não se torture, ature. Ature com paciência, ature com resignação, ature com tolerância. Não pressione, impressione. Impressione pela humildade, pela simplicidade e pela elegância. Não crie discórdia, crie concórdia. Concórdia entre as nações, concórdia entre as pessoas, concórdia pessoal. Fernandinho, é seu. Trate bem. Trate bem as pessoas, trate bem os animais, trate bem o planeta. Não se sobrecarregue, recarregue homem, suas forças, recarregue sua coragem, recarregue sua esperança. Não atrapalhe, trabalhe sua humanidade, trabalhe suas frustrações, trabalhe suas virtudes. Não conspire, inspire. Inspire pessoas, inspire talentos, inspire saúde. Não se apavore, ore a Deus, somente assim viveremos dias melhores. Parabéns. Mercedes. Opa. No meu amanhecer, renasci para a vida. Depois vi o alvorecer pela estrada percorrida. No meu entardecer, busquei minhas verdades. Sou mulher brasileira, lutando sempre pela minha identidade. No meu anoitecer, relembro minhas histórias, somando lindos aniversários guardados na minha memória. Mercedes, meu nome é Mercedes, todos cantam assim, eis meus prados verdes, amigos cantam para mim. Parabéns a você! Como ela faz propostas indecentes,
E ela está de olho na minha aposentadoria e eu estou de olho na aposentadoria dela. Então, um beijo na testa. Muito obrigada. O poema é seu, foi anda por um quarto. Obrigada. Mi Mercedita querida, guardo, eu devolvo a ver. Mercedes, parabéns, muitas felicidades. We love you very much. Tia querida, desejo toda a felicidade do mundo para a senhora. A senhora é uma tia muito especial para todos nós. Um grande beijo, tia, pelo dia de hoje. A tia Mercedes é minha segunda mãe. Eu amo ela demais. É a tia mais amorosa que eu já tive na minha vida. Te amo, tia. Te amo, minha mãe. Obrigada, um beijo. Tia Mercedes, muita luz na sua vida. Com as bênçãos de Deus e de Mishisama, a senhora continue sendo essa pessoa muito especial para todos nós. Muito obrigado por tudo. Grande beijo. Meu amor, minha vida, meu tudo. Amiga querida que eu reencontrei nessa vida. E tenho certeza que ainda temos muitas vidas ainda para a gente compartilhar. Fico muito feliz de você estar na minha vida, no meu dia a dia, nas minhas apresentações. Não tenho palavras para agradecer o teu carinho, né, que você tem comigo e o respeito e admiração que você tem pela minha arte, que é tudo que eu tenho para dar. Mas muito, muito, muito obrigada mesmo. Você é um presente e eu estou ganhando um presente a cada dia que te vejo. Mas é você que tem que ganhar esse presente. Como é que a gente faz? Então eu desejo para ti que Deus te abençoe, te guie, te proteja e que te cubra de todas as maiores glórias desta terra, desta vida, tá? E é isso, minha amiga. Te amo muito, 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 muito. Parabéns. Eu desejo para a Mercedes linda muita saúde, muita alegria e que ela continue sempre assim com esse astral lindo que ela tem. Parabéns, Mercedes. Eu te amo. Oi, dona Mercedes. Parabéns. Feliz aniversário. Que Deus a proteja. E que a senhora continue essa pessoa linda, encantadora, radiante e feliz. Amando a vida como eu também amo. Feliz aniversário. Beijo grande. Felicidades. Mercedes é uma amiga muito querida, muito animada, muito sociável. Acho que é só. É, a dona Mercedes é uma pessoa maravilhosa. É uma senhora com alto astral. Adoro a mãe da Cida, tá sempre presente. Adoro a família toda. Obrigado. Dona Mercedes, eu não posso deixar de deixar um beijo muito especial para a senhora, que é uma pessoa que fez parte da minha vida, de vários momentos especiais. Uma pessoa que eu admiro muito e desejo toda a felicidade do mundo. Parabéns. Olha, Mercedes, desejar a você felicidades, que essa data se repita por muitos anos. Eu gosto muito de você, de graça, é uma pessoa fantástica, um grande beijo. Mercedes, olha, que coisa boa, né? Mais um ano aqui com você. Que Deus te abençoe, te proteja, e você continue essa menina maravilhosa, boa companhia, que tem aquelas danças lindas, né? Que outro dia você deu o maior show lá no Clube Marimbás. Olha, ainda vou nos teus 15 anos, viu? Acho que sim. Parabéns e muitas felicidades, Mercedes. Um super beijo. Muito bom ser sua amiga, tá? Mercedes, minha promotora preferida. Felicidades aos milhões para você. Que a nossa parceria e nossa amizade perdure durante anos e anos e anos. E que você seja sempre assim, essa pessoa maravilhosa, cheia de energia, com muita saúde. E esse carinho enorme que você distribui para todo mundo. Beijão! Dona Mercedes, eu quero tudo de bom para você. Que Deus te ilumine sempre, continue te iluminando. Que dê essa alegria, essa força, essa vitalidade. Eu só tenho a agradecer pela companhia, pela amizade, por tanto tempo, né? E aqui. E que essa data se repita por muitos e muitos anos, com essa alegria toda, com essa vontade de viver, com essa vontade de dançar, que é a sua característica, a dança. Eu acho que você assim, é um exemplo de pessoa alegre, feliz. Tudo de maravilhoso para você, que Deus te proteja sempre. Te dê muita saúde, parabéns, felicidade, sempre. Beijos, te amo, viu? Parabéns, dona Mercedes, tudo de bom sempre. Espero que você tenha aproveitado esse aniversário. Um beijo.
Parabéns, Mercedes, você é uma pessoa muito, muito especial. Muitos beijos, parabéns. Ser Mercedes é ter certeza, é ter o culto da beleza, da justiça e da razão. É ter na alma um altar e a todos poder dar pedaços do coração. Feliz aniversário, minha amiga Mercedes.